tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo Som dos Inscritos. Vamos mostrar vários sons aqui para vocês, né? Da galera. Se você não mandou seu vídeo, mande pra gente postar aqui. Aí lá, como é que manda? É só você digitar, não tem quando você vai digitar no YouTube? Você ainda vai me perguntar, né? Como manda o vídeo pro Som dos Inscritos? Você bota lá no YouTube, aí você me digita como manda o vídeo pro Som dos Inscritos. Tem um vídeo ensinador passo a passo, viu? Manda pra gente postar aqui no canal, papai. Chama na pressão, vamos dar uma olhada aqui no primeiro som. Bob Amostrada. Olha a Babão aí, Média Studio de 8, né? Até o momento aqui. Eu tô até sem ar. Tô brincando. Aqui um sub, né? Uma tweet e uma corneta. Vamos dar uma olhada aqui na caixa branca. Caixa branca. Gostei do grave, hein? Gravão pesado, viu? Se você não tinha com fone de ouvido, é bom botar pra você sentir a pancada. Pressão, viu, papai? Essa banda aqui parece aquela música do interior, né? É bom demais, cara. 5 horas da manhã. Fiquei curioso em saber qual o modo aqui, né? Mas com certeza não vai mostrar. Pressa. Tá bem equalizado, né? Tu é doido. Pressão da gota, hein? Gostei do som, cara. O grave aí. O celular é bom de grave, né? Mas, rapaz. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Demir. Sou aqui de Minas Gerais, né? Moro na cidade de Jaíba. Olha aí. Se você for de Jaíba ou qualquer cidade, mande seu vídeo pra gente, ó. Faça como nosso amigo é. Salve, Railan. Vou mostrar aqui um pouco da minha caixa aqui, do meu projeto aqui. Tá falando baixo da bexiga, né? Já passou um vídeo da minha caixa, né? Um tempo no seu canal aí. Agora eu vou mandar outra aqui de novo. Bom, O som tá muito baixo, né, cara? Bota mais força aí quando eu vou falar. fiz algumas mudanças, né? Aí fez alguma mudança. Vou falar que eu tô usando nela aqui. Ele botou aqui, acho que as cornetas aqui em cima, Eu né? tô usando uma D250X, um tweet da Ino, 4 subwoofer de 12 polegadas. 4 subwoofer, é isso que eu queria fazer um dia, cara. Eu tenho vontade de botar 4 subwoofer. Fica a pressão. A muriçoca aqui andando aqui. Olha aqui, sai daqui, rapaz. Um player da Pioneer. Top, hein? Tem também uns strobo aí, né? Da AJK. Tem o controle Toca da JK, né? É 2 em 1, né? Tem o strobe LED, né? também. Eu acho que é esse. Tô Ah, no modo é grande, é o 3000. um módulo da Taramps DS800. Interessante que ele ligou, não ligou. Ó, vocês podem ver aqui que ele não ligou. O cabo RCA aproveitou aqui as saídas, né? Muito top, cara. Parabéns aí, ó. Aí sim, mano. DS800 para drive e Twitter. Olha a ligação, ele ligou nos fios, né? O cinza, o fio negativo e positivo, o cinza do rádio. E o branco, né? Dá pra ver aqui de longe. Twitter. Um módulo Ah, é 1200, né? 1200 para os cotas subwoofer. Uma fonte da Stetson 120 amperes. Tá ali a central ali dos estrobos. No caso, ele não fez o barramento, né? Aí ele botou o fio tudo junto aqui na fonte, né? Tô vendo aqui. Estrobo. Olha, ó. Quando você não tiver barramento, você pode fazer isso, né? E essa baguncinha de fio é de lei, tem que ter, né? Não sei. É, de lei. Bota até que é baratinho, né? Ou uma fita isolante igual aqui, fica mais organizado. Passa um fio no fita isolante, fica mais organizadinho. Automotivo. A gente bota até conduíte, né? Aquele cano de parede, né? Está essa bagunça porque não coloquei barramento ainda. Mas vai dar Mas em certo. breve estarei colocando barramento. Ah, deu certo. E tudo que eu aprendi sobre som automotivo foi no seu canal aqui, Railan. Ó, aí, cara, fico feliz, cara. E tá tocando, viu? E tá tocando, deixa bem claro. Ó, tá de parabéns aí. Gostei demais. Eu é quem gosta, cara, de ajudar o pessoal, né? Não sei de tudo, né? Mas as gambiarras eu sei. Ô, mas gambiarra eu sei fazer. Cê é doido. Ah, Quietinho. bora ver tocando. Pelo olhar
Beijo travoso, derrubo cachá. Pele macia, ai carne de É equalizadinho, hein? saliva doce, doce mel, meu Deus. Meu Juruçu. Linda morena, fruta de temporada calma. Parece que o celular não é bom. Agora eu identifiquei. Acho que é o microfone do celular dele, né? Ó. Vem me desce no tá. Morena tropicana, que sabor. Deve dar um subo da bexiga, né? Vai dar certo, vai dar certo. Obrigado aí, nosso amigo aí. Demi, né? Demi, papai. Chama na abraço. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Érico da Bahia. Mora em Malhada Areia, né? Malhada Areia. Ou areia malhada. 16, nós cria, 17, nós cria. Quando faz 18, Aí, eu vou falar em 18, aqui é um vulcano, né? De 18. Eita, pressão. Coceira aqui no ouvido aqui. Deve ser bem cera. Isso aqui não pode ser. piroca todo dia. 16, nós cria, 17, cria. Tá, música bonita, viu? Rapaz, é bom demais essa música assim hoje. Quando faz 18, vamos ver assim, ó. É piroca todo dia. Meu Deus. Ai, é pira, é pira, é pira, é pira, é pira. Gostei das batidas das latas. Taca, taca, taca. Para gostosa da pira. 2,8, hein, tá? Vai, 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 vai. Piroca todo, piroca todo. Do jeito do maestro. Maestro, maestro, o maestro. Piroca todo, piroca todo. Abaixa o volume aí, velho. Massa, hein? Parece que o LED aqui das cornetas aqui desligou, né? Não posso passar lá, não pode. Massa, hein? Ele botou num reboquezinho, né? Bota na moto, é bom demais. Pro interior, cara, é bom demais. Dá uma olhada aqui no nosso amigo Everton de Teolândia, Bahia. Olha, gente. Tem dele aí. Só com uma fonte chaveada, né? Dois moto 400 e um toca-CD. Putaria rola solta, meu modo tá aqui, no estacionamento, paredão já tá batendo. Putaria rola solta, meu modo tá O pessoal da Bahia gosta de swingueira, né? Ah, sim, papai botou o LED ali, tô andando nos hackzinhos, ó. Chama na peça dor médio. Linda essa música. Ouvi muito. Dá uma olhada aqui no nosso amigo Genilson Divulgações. Aí, gente, o som do homem aí. Aproveitou uma caixa daquelas caixas de caixinha, né? Olha aí, gente, o tamanho do som do homem. Vai ter um subzinho aqui agora que eu tô vendo. É, tá bom demais. Vontade de ser esse canudinho. Aí, voltinho, uma plaquinha MP3, né? Eu lembro quando eu fazia esse som, às vezes o amplificador não dava aquela potência do grave, porque essa coisinha no final, tipo querendo quando dá aquele sub, ó, você dá pra perceber, se for um bom de ouvido, aí tipo distorce, né, quando o curso não aguenta. É por isso que até aquela curva de botar modos maiores, porque quando vai, tem aí, não sei se esse microfone vai pegar, aquele é fuleiragem, aí ele tipo distorce um pouco, né? Mas massa, também. Só lembro quando eu faço meus sons altamente bons. Dá uma olhada aqui no som do nosso amigo Eric Dias. Ah, não, aí pronto. Ele tirou o sofá da galera e botou o som. Muito bem. Que a felicidade estava em suas mãos. Fechou ali a porta, né? Pena que tu foi covarde, só feriu meu pobre coração. Ixi Maria, papai, olha. Você voltou, passou nenhum cachorro. Achei massa esse modelo de caixa, né? Preciso me perder. Mas parece do ângulo toca mais, né? Vocês perceberam? Quando ele tá sentado tocava mais. Isso aí
Eu tinha essa mania, né? De botar o som pra tocar e ficava procurando onde é que tava o grave, né? O subgrave. Mania, filha. Pra me valorizar. Ah, manda pra essa vulcana, por marcha. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Jarderson da Bahia. Hoje a Bahia, meu amigo, tá em peso, viu? Hoje a Bahia, ai. Nós tá como de manhã? Sou regulando. O que é que ele falou aqui mesmo, rapaz? Nós tá como de manhã? Nós tá como de manhã. Sou regulando. Ó, o som da mãe. Dito. Bora, meu filho. Você não precisa de uma cesta Coceira aqui no. Não é no. Não é lá, né? É bem na coxa. Deixando bem claro aqui. de terapia. Você só precisa de uma noite pra dormir. Hein? Larga com vazio na sexta, motel no Massa, hein, papai? Sonzinho top, hein? Corneta, Super Tweet, um grave aqui. Não sei se ali é um grave ali do lado. mas não aguento um déjà vu. Eita, música. Sofrimento. Comigo, sua vida Cafezinho de manhã. vai ser isso aí, enquanto não admitir. Café. Sou Aí, você do correio. aquela saudade ruim que você quer sentir. Sou a pessoa que odeia, mas que vem aí. Massa, hein, papai? Tô parando aqui, gente, que dá direitos autorais, aí tem que cortar o vídeo. Eu sou aquele nunca mais você quer repetir. Toca que tem som. Dá uma olhada aqui nesse som diferente, né? É tipo quando fosse uma caixa Bob, mas um som. É som PA, né? Era bom se ele tivesse pro outro lado, né? Pra gente ver direitinho. Que o sol aqui às vezes atrapalha a montar. Onde tem que botar do outro lado, né? Onde é que você tá aqui tem que botar pra mostrar o som. Ele mora no Pará, gente. O nosso amigo Genilson de Tauari, Pará, aí dizer São Paulo. Então, Pará, rapaz. Olha, rapaz. Pará aí gosta de grave, hein, papai? Eu gosto do som de vocês. Eu gosto de dance, cara. Eu gosto de dance, que tem grave, né? Só tô ouvindo agora dance agora. Por isso que eu não tô gostando da tapa na xereca. É música de gente rica, meu amigo. É música de gente rica. Né? Você só vê nas raves gente rica lá. Agora haja grave, viu? Se você não tiver um grave bom, tem que ser bem regular. Essa batida aqui, né? Ah, eu pensei que tinha parado o som. Ah, eu não sei o nome dessas caixas aqui, gente. Se vocês puderem comentar aí qual o nome desse tipo de modelo de caixa, né? É diferente, né? Eu já vi umas caixas antigas. Antiga não, né? Que o som escrito não é velho, não. E o cara botou um LED assim, botou um LED de um lado. Botou assim, tipo assim, um LED, aí botou outro LED. Cara, ficou lindo demais. Só que o som é grande, né? Cadê aí, viu? Você bota. Quem gosta de LED, né? Pode botar um LED aqui. Essa, viu? Ele aqui não vai mostrar os. Ah, tá. Mostrou aqui de perto. Duas cornetas, dois super tweets. Você quer que é música? Mas, hein, papai? Pudesse fazer um vídeo aí, Janilson, né? Fazer um vídeo comentando aí, né? Com o celular deitado, gravar com o celular deitado. E grava o som aí, pô, mostra pra gente, faça um vídeo aí de 5 minutos, manda pra gente quais são os modos, né? Qual o modelo de caixa e tudo, que eu fiquei curioso, cara. Eu gosto de coisa diferente. A gente tem que sair dos iguais. Aqui não é bom pra carro, né? No caso, porque é grande a caixa, né? Há um som residencial com uma caixa dessa aqui, Ave Maria.
Top, top, top. Parou? Oh, pensei que tinha parado. Tá, cacata aí só. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Gesivan do Ceará. Médiozinho são top, hein? Médio 8, né? Aquele agudozinho, né? Acho massa. Tuitinha. Aqui é pescar um SW, né? Parecendo um SW mesmo. Eu sei que tá baixinho, mas tá qualidade, hein? Ah, seu som do... Caixa Bob linda demais. Não tá nem parar de ouvir, né? Toca, cantei só. Dá uma olhada aqui do nosso amigo Júnior Salles. Olha o tamanho dessa caixa, gente. Ó, aí um hino, né? Esse hackzinho eu acho massa, cara. No tempo que eu queria fazer o meu, eu queria fazer um desse aqui, né? Quadradozão, acho bonito esse tipo de hack aqui. Não sei qual o médio ali. Olha, desse jeito aqui, cara, que eu queria. E ele fez maior, né? Pra que um dia eu botasse uma fonte ou uma coisa maior, uma mesa de som. Olha, dá uma maior, né? Bravox, o médio. Os meninos dando grito ali, ó. Acho que tá cantando, né? Gostei do LED aí, ó. Toca que tem sobe. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Kaique. Ele diz que tem 16 anos, mora em São Paulo, ó, gente. Tornadão aí, respeitado. E aí, lá, boa tarde. Boa. Mostrando aqui meu projetinho, ó, meu som. 2 tornados. Ó, gente, sistema 3 vias. 2.200. E aqui Aí, mesona. tá uma mesinha da Steps e um amplificador. Aqui é da Stetson, é? Rapaz, aqui é da Berg, né não? Acho que aqui é a mesa Berg. Aqui tá uma mesinha da Steps É Berg essa mesa. e um amplificador. Top, hein? Aqui manda potência, né? O bom é que aqui como se diz, 110 volts ou 200, né? 220. Não precisa de bateria e nem fonte. Você economiza bastante. Eu não sei quanto é um modo desse, né? Aí eu tô fazendo equalização, mas pelo Quer dizer, amplificador. celular. Ó. Ah, sem som amplificador, né? É, caixa batida de pedra, né? É, meu amigo, tem som de todo jeito. Pode tocar aí, bem equalizadinho. Chama na pressa. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Marcos Arraiz de Alegria de Piauí. Olha, gente. Eita, eu acho massa esse tipo de sistema, cara. O grave separado, né? Pra não dar trabalho. Parou pra pensar em nós. Nem parou pra pensar. Um tornadão aí. Um tornadão que aí ia ser o vulcano, né? No futuro. Pensar em nós. Tamanho da caixa, né? Nosso amor. Nem parou. Ó, aí um 57. Bem equalizado, né, cara? Todo perfeitinho. Bem regulado, hein? Modo 3000 HD 3000 por grau. Fonte só de 60, né? Bota uma foto aí de 150, 120, 200. Mas tá legal, ele fez um gordo modo aí. Acabou o vídeo, rapaz. Olha, gente, caixinha top aí.
Eu gosto desse caixa. Tem um hornzinho aqui, né? Uma na frente do grave. Parou pra pensar em nós. Um som desse aqui é top, cara. Pra você curtir de boa, né? Impressiona. Se tiver bem regulado, você ganha até paredinha, viu? Ah, fiz isso com um som desse tamanho aqui. Ah, fiz bagaceira. Muita gente diz que eu tô mentindo. Porque vocês não estavam lá, meu amigo. Um som regulado do RTA e outro que não é regulado, pode ter certeza que... É claro, se o cara que for, né, regular, o cara saiba, né? Porque tem cara que regula bom de ouvido. Só de ouvindo ele sabe ali o que tava distorcendo ou não, né? Por ouvido. Mas só desse aqui fica top. Só botaria um médio aqui. Botaria só mais um médio. Vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Renan. Ele botou uma cadeira aqui no meio. Tira as cadeiras, meu amigo. Tem que botar livre do... Pra gente ver o som do seu, rapaz. 620S Master, né? Aí eu gostei. E ele lascou. É um armário, é? Lascou coisa aqui dentro da caixa aqui. O coitado do senhor tava feio. Tá vindo no armário, rapaz. Gravão de 12, hein? Eita, que pega um grava absurdo e joga longe. Massa, hein, papai? Quer ver se o som é bom? Bote dance. Bote dance aí, trance, né? Principalmente trance. Trance aqui só é o tush, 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 tush. Massa, hein, papai? O cara ouve 3 músicas aí que bota outra coisa, né? O trance, né? Massa, hein, papai? Cê tá doido, é top, hein? O sonzinho branco é um contraste danado, é bonito, né, cara? O sonzinho branco com os graves. Mas tem que tirar a cadeira do meio, tem que postar o som. Bora dar um... Bota esse médio aqui dentro ali, bora tocar mais e mais. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Thiago Alves. Olha, um vulcão. Esse modo é pequenininho, cara, é bonito. (4.5) Essa música é top, hein, cara. Eita, cara, ouvindo um som desse aí é bom demais. O Imortal aí. Falar nisso, a Stetson fez um novo, né? 400ms. Stetson, vocês têm que mandar pra mim um novo aí, para gente postar no canal, 400ms. Tá bonito, viu, papai? Esse aqui é bonito, né? Ó, o som do homem aí. Ah, é um sub, né? Por isso que eu tava gostando do som. Ei, menino, uma taça. Eita, agora você me deu água na boca agora. Uma taça de... Eita, papai. Isso aí é que é vida. Rico vive, meu amigo. O rico vive, olha aí, ó. Rico vive, meu amigo. É bom demais. Dá uma olhada aqui no seu nosso amigo Bruno Santos, da Chapada Diamantina, Bahia. Olha aí, gente, o som do amanhã. É médio, hein, papai? Aqui tá dizendo que é 3 vias, né? No modo, no processador, mas aqui tem 4 vias, né? É 4 vias. A não ser se você usa... o nome disso aqui é... Como é o nome disso aí não, né? Capacitor aqui. Aqui parece que tá desviado a última via. Só de que, rapaz? Deve estar topado o som aí. E só tem média. Deve ser por causa do celular, né? Às vezes não capta o grave, né? Ah, sim, papai. Parece que aqui é um painel, é um Bravox. Não dá pra ver direito. Toca que tem som.
Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo William de Caraguatatuba. Eu falei isso, ó. Ele que mora em São Paulo, né? Abraço ao nosso amigo Maracás Bateria, viu? Abraço ao nosso amigo Maracás, uma das melhores lojas de som do Brasil. É só entrar no Instagram, se você mora em São Paulo, ir lá no Maracás e diz, ó, eu quero um desconto porque eu vi no canal do Railan que você dá um desconto, viu? Peça lá que ele dá desconto. Aí o sistema do homem, cara. Ó, engraçado que ele depois botou uma corneta aqui em cima, né? Não dá mais pra fazer outra coisa, aí botou a corneta lá em cima, né? Deve ser uma TI aqui, né? Chamando a pressão, um chifre frontal. Cara, é top, hein? Eu lembro de um amigo meu que disse, né? Nunca tinha visto grave frontal, né? E viu um chifre de 15 tocando frontal, né? Ele se apaixonou, ficou doido, querendo um som, um grave frontal. Rapaz, lascou uma corrida aqui. Parece que essa aqui é da Taramps, né? Olha, o processador é da... Esqueci até o nome dessa marca de fonte. Ala, meu Deus do céu. Olha, gente. Aqui deve ser outro som, né? E ali é outro som. Meu pai do céu, esse cara gosta de som, viu? Olha só, cara. 3 sons aí, né? Modos aqui são dígito, uma fone de 200, né? 240, a ridenga. Nem os paredões daqui tem essa fonte, rapaz. Processador bonito esse aqui, né? Lascou uma 12 polegadas. Ah, sim, papai. Achei só uma vez que eu vi um chifre frontal. Gostei também. Numa rua, não tem? Tava aqui no Ceará, aqui na rua lá. Você tá doido, toca demais. Que pena que o som tá baixo, né? Top, hein? Ele é igual eu. Lascou o adesivo aqui, né? Lascou o adesivo aqui todo jeito. Aí. Ah, pá, vamos gostar de som, viu? Tem um hackzinho lindo ali, ó. Top. Obrigado ao nosso amigo William, viu? Gostei do som. Depois tu apresenta esses outros sons aí, viu? Depois apresenta aí, manda pra gente dar uma olhada. Uma espiada que a gente gosta de ficar curioso no som dos outros, né? Bem, gente, eu descanso por aqui. Tem um ferro aqui, sai daqui, mano. Ah, vai tentar outro. Tem um ferro aqui. Deus abençoe a todos, que ilumine a todos aí. É tudo que vocês fizerem. Um ótimo domingo e uma ótima semana, um ótimo dia. Tudo que vocês estiverem vendo aí, viu? Eu sou Railan Sonho e agradeço mais você estar vendo esse vídeo. Que Deus ilumine a todos, né? Que guarde e proteja. Sempre faça o bem, né? Para os outros e também para você, viu? Tamo junto. E chama na pressão, toca que tem só.